Então, pessoal, a gente vai encerrar a nossa live de transmissão do treino de hoje. Queria agradecer a todo mundo que assistiu, que acompanhou, que mandou para os amigos o link aí para todo mundo poder assistir. Muito obrigado você que está chegando, chegou, conheceu o TikTok do Confiança nessa tarde e ainda não segue a gente, aproveita para seguir. Sempre tem conteúdos bacanas aqui na nossa conta. E, né, continue fortalecendo também aqui o nosso TikTok, TikTok do Confiança. Essa mais uma semana de preparação para a estreia na Série B. A estreia será no dia 29 contra o Cruzeiro, às 4h30 da tarde, aqui em Aracaju, no estádio na Arena Batistão. Então vocês continuem acompanhando nosso trabalho aqui, que a gente vai mostrar muita coisa até essa estreia e durante toda essa temporada. Muito obrigado a todos. Tamo junto, forte abraço.